Verás-te da praia? Não buscas nem sábios nem ricos. Somente queres que eu te siga, Senhor. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir. Pronunciaste meu nome, Senhor, lá na praia. Eu larguei o meu barco, junto a ti, buscarei outro. Isso aí, pessoal do Passo Cultura, estamos recebendo aqui a visita desse querido pastor Dom Emílio Pignoli. Dom Emílio, o senhor também gastou bastante energia com a juventude da Diocese de Campo Limpo e essa juventude ama o senhor, né? Por que investir na juventude, gastar tempo, várias reuniões, participar, prestigiar as atividades da nossa juventude? Porque eu sempre tive confiança nos jovens que quando ele desperta para Cristo, para os valores da igreja, realmente a gente nota que é uma paixão, ele se compromete na liturgia, nas equipes, nos trabalhos, na caritas, nas pastorais sociais. Eu nunca tive decepção assim com os jovens. Arrumamos a casa da juventude e isso promoveu muitos jovens que foram a buscar o sacramento da crisma, uns se tornaram vocacionados. Realmente despertou um grande interesse pela Igreja através daqueles debates e dos testemunhos que fazem parte do programa do CJC. E na sequência, Dom Emílio, vieram outras atividades, outros movimentos, como por exemplo o TLC, né, que foi acolhido pelo Senhor de maneira muito carinhosa pela certo. pela nossa diocese Exato. e hoje é essa força na Igreja Católica. Certo. Uh, ainda falando de juventude, na nossa diocese tem se levantado, tem se revelado vários jovens artistas, cantores, compositores, músicos, e é fruto do seu ministério. Né? Como é que fica o coração do bispo vendo esses frutos hoje? Eu sou do, graças a Deus. Como bispo emérito, realmente eu vou lembrando tanta coisa e sempre agradeço a Deus. É um momento de ação de graças. O Emílio, é, o senhor é conhecido pela vida de oração, né? Este homem, eu tive a graça de trabalhar com ele, né? E teve grandes momentos, muitos momentos que nós tivemos que levantar quatro e meia da manhã para rezar, né? Então é um homem assim de oração, um homem que tem uma espiritualidade muito bonita. Um excelente administrador e fruto dessa boa administração, Catedral da Sagrada Família. Fala desse projeto ousado, do Emílio. É quando fui nomeado para Campo Limpo, eu fui visitar a Igreja de São Judas Tadeu que está ali e foi colocada na Bula como sendo a Catedral Provisória. Então, sabendo que era provisória, a gente procurou terrenos por ali para ver se haveria condição de fazer a verdadeira Catedral. E graças a Deus, os donos da MetaFio, que era uma firma que fabricava eh, fios elétricos e implementos para os, os aeroportos, eh, doaram uma área de 5 mil metros quadrados, bem ali, então, no desembocar da, da, da rua. Eh, e graças a Deus, então, foi feito análise do solo e constatou pela perfuração que a 12 metros tinha rocha, então foram feitas seria viável então a construção de um seria um viável com, essa essa com esta estrutura e de fato as estacas todas foram feitas em cima da rocha por isso que a catedral não apresenta nenhuma trinca, nenhuma nenhuma possibilidade de de é, sofrer algum dano e ali o senhor tinha, nós tínhamos né, várias propostas de arquitetos, de artistas da área, de, de engenheiros. E por que aquele estilo moderno? Porque que o senhor se posicionou é, por essa opção de hum. templo religioso? Porque na assembleia que tivemos, logo no final do primeiro ano que a Diocese foi criada, já tinha sido escolhida como prioridade a Sagrada Família. Então, o projeto que mais se apresentava como é, viável para a rea realidade, da realidade da Diocese e da família, eram esses três blocos: central, um bloco é, como o caminho, que é Cristo, que nos introduz na família de Deus, e outros dois blocos, portanto, dando o sinal da trindade e, ao mesmo tempo, da família congregada numa só fé. E artisticamente nós temos um painel, temos o altar, temos a pia batismal, que além de, de expressar a, a beleza artística do prédio tem um significado espiritual também. Explica para nós, Zé? É isso é, por sugestão do Cláudio Pastro, que foi o artista que acompanhou desde o começo. E então, é, em salto do Itu, foi feita, foi explodida uma rocha. Tirado um grande monolito, que é o altar, né? que, que tem sete toneladas. Né? E a, a outra parte que sobrou dessa explosão se fez a cátedra, que representa justamente a cadeira do bispo, de onde ele deve exercer o um ministério juri, né? jurídico na diocese, a pia batismal e também o ambão. Então, são, são pedras que significa uma grande unidade entre a palavra de Deus, a Eucaristia e o governo da diocese e a pia batismal também, onde tem imita um pouco a também a piscina como era nos primeiros séculos, que a pessoa mergulhava na água, né? E ali também nos batizados de adultos, em geral, o pessoal entra. Entra descalço, descalço né? Eu já testemunho. Entra descalço isso, e depois recebe a água isso, sobre a cabeça. Exato. Até quase ao joelho e ali recebe água. Para dizer que lava-me, Senhor, na, da cabeça aos pés. E aquele painel, quando nós entramos na catedral, aquele bonito painel, que foi idealizado pelo artista plástico Cláudio Pastos. É isso. Então, começa em cima mostrando a criação, a beleza da criação, o louvor da criação. Mas logo em seguida tem Adão e Eva, e a serpente e a queda, o pecado. Mas no centro de tudo surge justamente esta haste que vem da casa de Davi, que é o Cristo Jesus que nasce de Maria. E tem Nossa Senhora com o menino Jesus e São José, justamente a Sagrada Família, no centro do painel, chamando todos a serem família de Deus. E mais embaixo tem o cordeiro imolado com a silhueta dos apóstolos e um ramo de oliveira, né? aliás, de, de videira com os cachos, mostrando que do altar vem a seiva, né? porque Jesus falou: Permanecer em mim e eu permanecerei em vós. Quem permanece em mim dará muito fruto. Então, permanecendo em Cristo, é que nós vamos dar os frutos de, de graças, de justiça e de paz. Uma das coisas que eu gosto muito Sim. na Igreja Católica, principalmente no, nos nossos prédios, na nossa liturgia, é justamente isso que o nosso bispo acabou de colocar. Né? Dentro da igreja é, tem toda uma, uma riqueza, um significado de simbolismo, né? então não é simplesmente um espaço onde entramos e rezamos, mas a própria arte, a, a própria cultura, a música, né? que, que as músicas que são cantadas pelos nossos ministérios, corais, pelas nossas bandas, elas também nos remetem. Tem a, a oração, como por exemplo esse painel que o do Emílio foi detalhando para nós. É muito bonito fazer é, a experiência de Deus através daquelas coisas e de todo esse significado. Do Emílio, tem uma, uma canção, né, uma música, uma oração da Igreja Católica, que nós, seminaristas, fomos crescendo, né, ouvindo e rezando juntamente com o do Emílio. E ele vai nos presentear cantando é. em latim. Qual é essa canção? É a Salve Regina. Podemos né? ouvi-la? Com muito prazer. Vamos saudar Nossa Senhora. Mãe de todas as vocações, Rainha dos Apóstolos, ela é o porto seguro que nos conduz a Cristo. Salve Regina, Mater Misericordiae. vita dulce do espes nostra salve a te clamamus exules filieve, a te suspiramus gementes et flentes in ag lacrimarum valle Eia ergo advocata nostra in los tuos misericordes oculos ad nos converte. E Deus um fructum ventris tui nobis postoque exilium ostende o oh, clemens o oh, pia o oh, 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 dulcis virgo maria esta mesma Invocação à Nossa Senhora, que tem séculos, é uma das mais antigas nos Cânticos Gregorianos, foi cantada pelos bispos todos no enterro de Dom Eugênio Sales, lá na Cripta. Foi cantada por todos eles, a Salve Regina, porque de fato ele foi um grande pastor, um exemplo de fidelidade a Cristo, à Igreja. Amor às vocações e também na promoção humana. E aí está o tesouro da nossa igreja, né? Homens como o saudoso Papa João Paulo II, o Papa Bento XVI, que também está consumindo a sua vida, a sua história pela igreja, pelo rebanho, pelo nosso povo, o do Emílio, que é um exemplo para toda uma multidão de maneira específica agora na diocese de Campo Limpo, como nós podemos ouvir o seu testemunho, as paróquias, as vocações dos sacerdotes e o próprio povo de Deus que é apaixonado por este ministério. Do Emílio, o senhor está emérito, em mas está Sim. trabalhando aí, né? Inclusive foi muito difícil conseguir a agenda do nosso bispo. Quais os projetos do Emílio aí para o futuro? Não, graças a Deus, estou continuando dando uma assessoria à promoção vocacional. Aos formadores do seminarista, sobretudo no nosso subregional, as oito dioceses em torno da arquidiocese, e também pediram-me, os bispos do estado de São Paulo, que eu ficasse o referencial da família. Amanhã mesmo teremos uma reunião em Campinas com a coordenação da pastoral familiar. Ou seja, né, com toda essa experiência, toda essa, essa bagagem, né, o descanso de bispo é carregar pedra, né, do Emílio? Muito trabalho e a igreja agradece né, o seu sim, sua vocação, sua disposição, todo o seu carinho em relação a nós, padres, comunidades, paróquias, ao povo de Deus. Vou pedir que o senhor dê uma bênção para o público do Passo Cultura e para a nossa juventude. Pois não. Com muita alegria, invoco a bênção de Deus sobre o padre Jean. E fico sempre acompanhando o seu trabalho, o seu entusiasmo. Faço votos também para que ele possa continuar na Secretaria da Cultura, em Bugaçu, e também na Diocese toda. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que as bênçãos de Deus Todo-Poderoso, Pai. Filho e Espírito Santo desçam sobre vós e permaneçam para sempre. Amém. Obrigado pela presença do Emílio. Obrigado pela bênção. Seja sempre bem-vindo ao Passo Cultura. O senhor tem um significado muito, muito específico na nossa vida e nós vamos viver, é, celebrar neste né, momento essa visita da melhor maneira possível, né? Cantando. É. Quero ser instrumento de, de Tua paz e do e Teu Infinito amor hum. Onde houverá ódio e rancor Que eu leve a concórdia Que eu leve o amor Que dói, que o leve o perdão. Onde houver a discórdia, que o leve a união.